Chegou a hora de dar uma olhadinha para ver como tá o modo carreira do FIFA 23 na nova geração. Já queria deixar claro aqui e falar para vocês que recebi o acesso antecipado graças a EA Sports. Então, muito obrigado EA Sports e também sempre agradecendo vocês. Rapaziada, fiz já vários vídeos de FIFA 23. Se você perdeu algum, dá uma olhadinha no canal, tá? A gente viu o modo carreira jogador, a gente viu aí o FIFA 23 na antiga geração, modo online, muita coisa, e agora chegou a hora aqui do modo treinador. E uma novidade no FIFA 23 aqui no modo carreira é que você pode jogar aqui com o treinador real. Então a gente vai ver como é que tá isso aqui. Temos vários treinadores aqui disponíveis, inclusive por liga. Olha que legal, manos. Por exemplo, na Itália, ó, tem até os caras da Série B. Imagina se tivesse o Brasileirão aqui pra gente escolher o Diniz. Ou então o Rogério Ceni. Vai vendo, manos. Enfim, a maioria das ligas que tem aqui, ó, os caras tão bonitinhos. Alguns não tem a fotinho. Deixa eu dar uma olhadinha nesse aqui, manos. Ó, esse aqui não tá com a face escaneada, mas... ou nem... não sei se todos estão, mas, por exemplo, esse aqui acho que não tá mesmo, né? Enfim, eu vou pegar, manos, e vou fazer uma parada aqui que eu acho que vai dar bom. A gente vai na Inglaterra. Ó, no campeonato francês, por exemplo, passei aqui sem querer, mano, só tem o do PSG. Mas, enfim, a gente vai na Inglaterra, vamos pegar o brabo, que já tava selecionado, o Guardiola. Dá pra trocar o visual, né, dos treinadores aqui reais, então você pode botar a roupinha que você quiser nele. Ó, botar uma roupinha por baixo. Tá aqui pra mexer. Dá pra mexer tudo. Eu nem vou mexer, mano. Mas dá pra fazer uma coisa doida. Uma coisa doida, né? Se quiser botar aí, sei lá, mano. Quer fazer um negócio maluco com um treinador que já existe, você pode, né? Então, deixa eu ver. Tem aqui a parte da meia também. Tem até o calçado. Eu vou deixar o Guardiola assim mesmo. E a gente vai avançar. Bom, aqui também mudou um pouco o visual, né? Como mostra o time aí, se liga. Manchester City, uniforme ali, todas as informações já tinha aí no FIFA passado, só realmente mudou aí a arte. Dá pra criar o nosso clube, isso aqui também já tinha no FIFA passado. E agora a gente vai lá pegar simplesmente um time aí que vocês estão ligados, né? Que eu tô... talvez se não tá ligado, você vai ficar ligado agora. Vamos trazer o homem de volta. Guardiola no Barcelona, simplesmente isso. Dá pra mexer no estádio também, assim como dava pra fazer antes, tá? Então você pode escolher o estádio, por exemplo, o Barça não tem o estádio licenciado FIFA 23, você pode escolher aqui outro, enfim. Dá pra fazer bastante coisa legal. A arquibancada tem aqui a cor do estádio no geral, cor do assento, isso aqui também não mudou nada, não temos muita novidade. O campo, se liga, mesma parada, dá pra mexer aqui no gramado, cor da linha, a cor aí também do gramado. A rede também, né? Temos aqui o formato, temos aqui a malha também, olha que legal. Vou botar essa malha aqui só para mudar, só isso mesmo que faz diferente aqui no campo e no gramado. Agora viemos aqui para as opções da carreira, né? Então, ó, temos aqui as dificuldades, padrãozinho, né? Gosto de jogar no lendário, tempo da partida. Dá para jogar 3 minutos? Isso já tinha antes ou não? Eu não lembro. Eu não lembro se tinha, depois eu tenho que dar uma olhadinha no FIFA 22. Aqui a moeda, eu gosto de jogar com euros, as competições europeias, janela de transferência. Vamos deixar ativada porque a gente vai tentar contratar um jogador para ver se mudou alguma coisa. Oferta de seleções deixamos, rigidez das negociações aí flexível. Eu vou botar uma incorporação financeira só para a gente contratar algum jogador mesmo, tá? Não vai ser realmente uma série nova, não vou iniciar. Mas fiquem calmos que a gente vai ter sim série nova de modo carreira treinador e modo carreira jogador, tá? Só espera um pouquinho aí. Próximos dias deve estar saindo, tô esperando sair no PC, que eu quero comparar qual vai ser melhor a performance, né? Se rolar mais bonito no PC, eu vou gravar no PC, se ficar mais bonito no console, eu vou gravar aí no console. Temos aquela arte aqui de boas-vindas, vamos dizer assim, ao modo carreira, futebol. Como não amar? Isso aqui também padrão, já tinha no outro FIFA. Demos uma cálida bem-vinda. Apresentação do homem. Manager. Ele está de volta, rapaziada. É da hora que dá pra fazer vários modo carreira mais curto, né? Tipo, realmente seria legal fazer o modo carreira trazendo o Guardiola de volta pro Barcelona e tentando levar a Champions. Seria legal. Dá pra gente bolar umas ideias assim. Aqui a gente tem os torneios de pré-temporada. Vou botar aqui Copa American, que seria a Copa Mickey, né? Mais conhecida no Brasil. O menuzinho do FIFA 23 aqui no modo carreira tá diferente, tá igual do modo carreira jogador. Então a gente tem dia de treino. A gente pode aqui selecionar o treino pra galera. Isso aqui já tinha também, nada de novidade. Classificação, a gente vem direto pra tela aqui dos torneios que a gente tá participando. No caso aqui, ó, é um torneio de pontos corridos na pré-temporada. Ali diz fase de grupos, mas, mano, olha a quantidade de time num grupo só. É, só que de fato a gente não joga com todo mundo. Ó, tem 3 jogos só. A gente pega o Liverpool, o Tottenham e o Newcastle. Agora eu não sei como é que funciona a classificação disso aqui.
Achei estranho, achei estranho. Temos aqui os outros campeonatos, mesmo formato FIFA passado. Então, ó, por exemplo, Champions League, a gente consegue dar uma olhadinha, nosso grupo tá aí. Vocês viram ali, né, UEFA Super Cup, Real Madrid e o Frankfurt. Os outros campeonatos europeus estão aqui também, Copa da Espanha, já tá aí na sua primeira fase. A La Liga que a gente vai participar. Isso aqui bem padrão, né? Agenda semanal, isso aqui também tinha FIFA passado. Você escolhe aqui quando quer treinar, descansar, dá pra mexer nessas paradas assim. Objetivos, não mudou nada, né? Nível de confiança, categoria de base, exposição da marca, sucesso continental, sucesso nacional, finanças. Eu tô pensando em fazer talvez uma série mais completa aqui, tipo uma série mais longa mesmo, no meu canal secundário, tá? Então já fica ligado também no meu canal secundário. Temos aqui a parte de notícias que não muda nunca, tá igualzinho. E, mano, tem uma parada que podia ter, né? E pelo visto não vai ter aqui, que eu já tô vendo. É simplesmente um menuzinho mostrando aí os times campeões por temporada, os títulos individuais também de melhor do mundo, melhor jogador da Europa, essas paradas assim. Poderia ter, tipo, um menuzinho assim. Imagina um menuzinho aqui, ó. Tipo, premiações. Aí você vai, aí tá lá. 2022 e 2023. Quem ganhou a Champions League? Real Madrid. Quem foi o melhor do mundo? Mbappé. Mano, ia ser lindo, ia ser, pô, ia ser elite. É uma pequena diferença, mas já ia fazer, assim, a minha alegria. Eu acho que muita gente ia gostar. Na parte do elenco, a gente tem o Sérgio Busquets aqui de modelo. A gente consegue ver aqui o gerenciamento do time, né? Também aqui nada diferente, só a exposição aqui, ó, mostra o preparo físico, o ritmo de jogo e a moral da galera. Escalações para você montar as táticas, também não mudou nada, só organizaram mais aqui no menu. Central do elenco, sempre a olhar os números da galera, desenvolvimento, finanças. Eu gosto dessa abinha aqui, manos, né? Pra ver quanto a galera evoluiu, quanto a galera marcou gol, participou de gol, essas paradas assim. E temos aqui a categoria de base. Deixa eu ver se mudou alguma coisa. Também não, né? Os jogadores centrais pra base, eles estão aqui, ó. Inclusive tem alguns jogadores que parece que vão dar bom aqui, né? O KO é um, KO da China. Transferências, temos aqui relatório de olheiro, tá? Também não mudou nada praticamente. Tá mais organizado ali o menu em si, mas quando a gente entra, ó, aqui fica igual, tá vendo? Aqui é igualzinho, ó, pra adicionar na lista central de transferência, pra ver também. Vamos ver aqui, olheiros. Pra contratar também a mesma coisa. Eles organizaram realmente, tipo, o menu aqui quando você abre o modo carreira, né? Esse menu que tem tudo, mas quando você vai entrando aqui, por exemplo, nas opções, tá basicamente igual. Buscar jogadores, mesma coisa. Temos central de transferência pra ver o que tá acontecendo. Também tá igualzinho. Comissão da base, né? Pra contratar o olheiro. Ó, tem um olheiro aqui. Vamos criar uma rede de observação aqui só pra ver se muda alguma coisa. Vai, mandar o cara lá. E tem um histórico de transferências aqui, ó. Achei legal. Talvez ficou mais organizado isso aqui. Talvez não. Tem que esperar alguma transferência acontecer pra gente dar uma olhada. A parte do escritório temos finanças, né? Vamos ver aqui nossa grana. Nossa, olha, que mudou, hein, manos? Olha, ficou legal isso aqui, mano. Receita, então, a verba inicial. A gente tem 171 milhões. Aí vai mostrando aqui, ó, dá pra selecionar. É, dá pra selecionar, mas como eu não ganhei nada, deixa eu selecionar só a verba inicial, ó. Então, se você quer ter um destaque aqui pra ver melhor no gráfico ali, por exemplo, prêmio em dinheiro, aí você seleciona, vai ficar melhor pra ver a quantidade do dinheiro que você ganhou em prêmio, né? Tem despesas também, mas tá zerado. Transações aqui. Beleza. Pô, aqui ficou melhor do que antes. Nossa verba semanal, mudança de verba ali, tem tudo direitinho. Temos o calendário, tudo igual. Minha carreira, deixa eu ver aqui, manos. Também mesma coisa, né? Mostra os clubes, os títulos. Aqui objetivo na liga, aquela parada toda. Tudo direitinho, né? Histórico no clube. Buscar emprego. Não há vagas, mas pelo visto não mudou nada. Estatísticas dos jogadores. Aí pra ver de todos os times dos campeonatos que você participa. Estatística dos times é o mesmo esquema, ó. A gente tá aqui na Copa de pré-temporada, então dá pra dar uma olhadinha nos jogadores, nas estatísticas deles. E aqui outras ligas, pra você fuçar as outras ligas e ver quem tá levando os títulos. Ainda temos a opção de personalizar. Você pode personalizar o seu treinador, trocando a roupa dele. Personalizar o clube, dá pra mexer no campo, arquibancada, ir no gramado, no estádio, a hora que quiser. Muito obrigado, EA, porque no FIFA passado só dava pra fazer no primeiro dia da temporada, e depois que você mexesse, não dava mais pra trocar nada, só na próxima temporada. Dá pra editar os jogadores, como sempre deu, né? Botar chuteirinha, basicamente, nos caras diferentes. E aqui opções e pra salvar o jogo, nada diferente. Na verdade, mudou essa tela aí, mas enfim, padrão, né? O resto, tipo, só mudou a tela, mas as opções são as mesmas. Bom, a gente tá com o Barcelona. E o Barcelona vai fazer uma parada agora diferente, tá? Diferente. Só pra gente ver o que acontece. Eles vão contratar Cristiano Ronaldo, rapaziada. Guardiola voltou e quer o Cristiano Ronaldo. É isso. Então a gente vai adicionar
e vamos pra cima do homem, pra ver o que acontece, mano, pra ver se a gente tem cenas diferentes. Ó, propor compra, empréstimo aqui, tudo igual. Camisa do Barcelona. Imagem proibida em praticamente todo mundo. Cristiano Ronaldo, talvez chegando no Barcelona, mas por enquanto a gente só tá ali com os agentes, né? Então vamos lá, a gente tem muita verba para transferência, notem lá em cima. Tem um clima de tensão, isso é novidade. Fica também aqui, ó, em cima, tá vendo? Deixa eu ver, adicionar a cláusula de venda. Não, a gente não vai vender ele, né? Dá para trocar jogadores. Vamos contratar mesmo. Propor valor de transferência. O valor de mercado dele tá 41 milhões. Vamos mandar aqui um 70 só para não dar ruim. Queremos contratar Ronaldo por 70 milhões. Estamos todos de acordo? É uma proposta justa para o Ronaldo. Estamos satisfeitos. Então aqui basicamente tudo igual, né? Só o nível de tensão ali em cima que apareceu e não tinha antes, né? Então antes você queria fazer uma proposta às vezes um pouquinho abaixo do cara vale e ficava com medo de perder, porque às vezes o cara rejeitava a proposta, né? O agente. E aí, mano, demora uma semana basicamente pra você tentar fazer uma nova proposta por ele. E às vezes era o último dia da janela de transferência e você perdia a contratação. Agora com o nível de tensão dá pra você ir medindo, né? Tipo, peraí, se eu oferecer isso aqui vai dar ruim, então eu vou aumentar um pouquinho. Vamos negociar o salário do homem. Tá aí. Cristiano Ronaldo e Guardiola, mano. Meu Deus do céu. Pô, Cristiano Ronaldo tá bonitão, hein? Esquece. Obrigado por nos receber. Vamos começar discutindo a função dele. Crucial. O homem é exigente, cara. Com 37 anos, o cara quer ser o crucial no Barcelona. Beleza. Ele vai ser. Quer 2 anos de contrato. Isso é bom. Não vai se aposentar na primeira temporada aqui no modo carreira. Então já fica aí a dica pra quem quiser contratar o Cristiano Ronaldo. Sem multa rescisória. Agora o salário, ó, tem nível de tensão também. Ele ganha 220 mil. Eu vou oferecer 200 pra ver o que ele fala, pra ver se tem algum nível de tensão. Ó, o nível de tensão deu uma subidinha, tá? Ele até concordou, mas ele quer um valor de luvas ali de 1,50 milhão. Então a gente vai tirar essa luva. Botar só 50 mil pra ver se sobe mais o nível de tensão. Pô, ele aceitou. Eu pensei que ele não ia gostar, eu tirei a luva deles praticamente. Dei 50 mil euros, que pro Cristiano Ronaldo não é nada, né? Deve ser o churrasco dele no final de semana. Beleza. Agora temos cena nova. Cristiano Ronaldo chegando no Barcelona, mano. Meu Deus do céu. Isso tá acontecendo, rapaziada. Olha que da hora, mano. O homem já veio fazer teste físico. Exames, né? Guardiola só de olho nele, mano. Suadinha, hein? Que delícia. Camisa 13 pro Cristiano Ronaldo. Mano, ficou doido isso aí, hein? A imagem que ninguém nunca iria ver. Pronto. Agora a gente tem outra tela também nova aí, ó. 70 milhões. Cristiano Ronaldo chegando. O overall dele aparece aí. Bom para compor o elenco. Ô, louco. Ó, isso aqui é novidade também. Pera aí. Na mesma temporada, contrate 3 jogadores cruciais e tem um lucro de 125 milhões. Tem meio que uma classificação da sua contratação. Que da hora. Negociação ruim. Tirou nota F. Começo imediato, valor do jogador, valor de transferência, preço pedido. Se você tivesse melhores habilidades de negociação, teria economizado 44 milhões aí nesse acordo. Mano, que doido isso aqui, velho. E aí ele tá comparando o Cristiano Ronaldo com o Rafinha, né? Também classificou como uma boa contratação para compor o elenco, não para chegar e ser titular, né? Tipo, o cara top. Também comparou ele na ponta esquerda com o Ferran Torres. Mano, que da hora, hein? Então a gente teria que contratar mais 2 jogadores, mas a gente teria que ter um lucro aí de 125 milhões. Interessante isso. Ó, dá pra ir direto aqui no menu do time, gerenciamento do time. Cadê ele? Vamos botar ele aqui, mano. Eu vou testar ele aí no jogo, tá? Vamos deixar ele aqui. Vou botar o Rafinha pra jogar também, né? A gente vai fazer uma partida aqui pra ver como que tá também o jogo no modo carreira. Pronto. Bom, rapaziada, eu não ia deixar o homem sem a camisa dele, né? Esquece. Dembélé vai perder a 7, não tem jeito. Deixa o Cristiano Ronaldo com a 7, mano. Eu vou fazer o seguinte também, eu vou pegar um jogador e botar na lista de transferência. Um jogador que tem apelo aí pra gente ver a negociação também de venda. Então, por exemplo, esse aqui vai pra lista de transferência e o Ferran Torres também.
A gente viu basicamente tudo que tinha pra ver aqui. Vamos avançar. Ó, vim aqui na notícia e dar uma olhadinha. A mesma ceninha que tinha também foi passado nele se apresentando. Aquela cena realmente que acontece depois da transferência é nova. E ficou legal. Ronaldo se junta à revolução do Barça. Realmente uma revolução gigantesca, né? Trazendo o Cristiano Ronaldo. Ó, o Sérgio Roberto recebeu uma proposta. Então a gente pode vir aqui, aceitar, recusar, negociar. Eles estão oferecendo aí 18 milhões e 300. O valor de mercado dele é 18, né? Dá pra fazer o seguinte, trocar jogador. Vamos pedir um pouquinho mais. Vamos pedir aqui 25, só pra jogar alto, pra ver o que rola. Ó, o nível de tensão aumentou bastante. Eles querem dar 18 milhões e 300. Então, peraí. Vamos pedir, manos. 20 e 300. Vamos ver se a gente consegue chegar num consenso. Nossa, o nível de tensão aumentou muito. E eles pediram 18 e 300 mesmo, né? Então, vamos fazer o seguinte. 18.500. Vamos ver se a gente consegue 200 mil a mais nessa negociação. Aceitaram. Aceitaram, beleza. Mas nada de novidade aqui, né? Então o Sérgio Roberto tá acertando lá o contrato dele. Depois que ele acertar o contrato e realmente for, vamos ver se também tem alguma novidade. Se tem alguma cena dele despedindo ou coisa do tipo. Aqui na parte dos e-mails, né? Ó, a mesma coisa. Relatório da base, expectativas da direção, na temporada. Nada de diferente. Conversa dos jogadores também, mesma coisa. A outra coisa que mudou é que lá em cima ficava a nota do treinador, agora fica um joinha, né? Então tá verdinho, joinha, que tá tudo certo. Se ficar ruim, deve mudar. Vamos continuar avançando aqui e treinando. Se liga, rapaziada. Sérgio Roberto aí, indo embora. Temos uma ceninha de despedida também. Deve ser impactante quando for um ídolo do clube. Ou você cria aquela carreira, aquele jogador que você cria um carinho, um cara destrói no seu time e depois você vende por uma proposta recusável. Tem uma ceninha do cara indo embora, então, ó. Sérgio Roberto tinha que fazer isso na vida real. Aqueles. Parecia até o Mané ali, mano. E agora temos aqui também a classificação da transferência. Foi uma negociação ruim. Você poderia ter lucrado 600 mil a mais se fosse mais exigente durante as negociações. Cara, isso ficou muito da hora, né? E ali já tem um auxiliar técnico falando alguma coisa, ó. Falando sobre o Eric Garcia e também sobre o Jordi Alba. Bom, a gente já vendeu um jogador, vimos aí qual é a novidade, né, no caso, quando o jogador vai embora. Vamos simular até a partida que eu quero jogar aí com o Cristiano Ronaldo no Barcelona. Chegou o dia do jogo, a gente vai pegar o Newcastle nessa pré-temporada. Tem aqui, ó, Guardiola quer causar boa impressão na sua estreia em pré-temporada. E a gente vai fazer uma mudança, né, o Lewandowski vai pegar um banquinho aqui do Cristiano Ronaldo, na boa, e vamos lá ver qual que vai ser o jogo. Menu aqui de ir pra partida é a mesma coisa também. Então, se você quer mudar aqui, vem personalizar, mudar uniformes, né? Acho que tá tranquilo. Ó, o uniforme do Newcastle, mano. Que doido. Dá pra você jogar só os melhores momentos, tá? Inclusive, apenas momentos de ataque. Dá pra simular como já dava. Simulação rápida e simulação normal. Mas a gente vai jogar mesmo. É a estreia do professor. Quero ver. Se piscar o olho, você perde. Fique ligado. Venha com a gente. Para você ligado na EA Sports, imagens do Dignity Health Sports Park, região metropolitana de Los Angeles. Eu, Guga Villani, tem ao meu lado o Caioba, comentarista Caio Ribeiro, vamos nessa. Bom, rapaziada, juntos. Aproveitei e botei a câmera aí um pouco mais perto, que vocês pediram, né? Então já dá para vocês dar uma olhada melhor no jogo também, é Barcelona, no gráfico e em outras coisas. É a estreia hoje das duas equipes nesse torneio. Bora de pré-temporada. E é importante conseguir os três pontos aqui, já ó, na primeira rodada. Aqui o tiro é curto. Só três partidas para conseguir a classificação para o mata-mata. Então, cadê o Cristiano? Que a gente vai ter uma boa disputa. Olha lá, olha lá. Já tentando o homem, mano. Já tentando o Cristiano Ronaldo. Olha que bonito a camisa do Barça, mano. A defesa tava lá, Vilani. Ih, o goleiro me poupe, hein? Goleiro bugado lá no Ultimate Team do FIFA 22. Não teve espaço. Eu quero ficar de olho pra ver se a CPU vai fazer aquelas jogadas que rolavam direto no FIFA 22, né? Que é a tabela rápida com os passes impossíveis, né? Humanamente impossíveis, uns passes muito rápidos assim, de uma força desproporcional. Levando pro meio da área e aí aparecendo alguém pra finalizar de primeira sem chance pro goleiro. Vamos ver se acontece essa jogada aqui, mano. Era jogada padrão do FIFA 22, né? Um chute fora da área, já é novidade isso. Comparando com o FIFA passado, é claro. E eu tô falando sobre o modo carreira, tá, rapaziada? Gameplay contra CPU, obviamente. CR7. Boa, Cris. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar. Passa aqui atrás, ó. Trabalhando de pé em pé. Bate. Cristiano Ronaldo com a bola. Quase, mano. Mandou bem.
Ele tem uma colocada ali, quase fez. É a estreia dele no comando da equipe. Por enquanto, só sorriso pro novo chefe. Passa errado da CPU. O que não era normal no dia passado. Para ser campeão, Caio. Boa. Deu uma, deu uma deslizada bonita ali no jogador, mas segue. Segue com o Rafinha, desarmado. Ele foi contratado para isso. Cris. Boa. Vem ganhando o campo o Cristiano Perdeu. Ronaldo. Não, ó, esse espaço em força desproporcional estão acontecendo ainda. Vocês viram agora, né? É muito estranho. Rafinha. Mas, passa aqui, ó. Vem com a bola, se quiser, passa. Com o Dé. Atenção, agora. Viaja pro como que não entrou, mano? Chicotada na cara dela, passa como que não entrou? O Guardiola já passando as instruções. Nossa, o Dembélé mandou benzaço. Muito bem de voleio. A dificuldade tá lendária, tá? Tô achando até que tá fácil, mano. Ó, Rafinha. Vai passar o Cris. Ah, errou o passe. Até que era um passe fácil ali, hein? O Araújo, mano. É um zagueiro bom, né? Mas não sei se vocês viram a notícia que ele acabou se machucando e vai ficar fora da Copa. Uma pena. Um desfalque importante pro Uruguai. Ó, a torcida. E também pro Barcelona na temporada. Da hora. Fazendo a ola aí. Tem que tirar daí, tem que tirar daí. O Cris ficou olhando. Trava bem a jogada. Deu um passe nada a ver lá pra trás. Boa. Intercepta na área o passe. Vai passar o Jordi Alba. Tem liberdade até. Tocou no Pedro. Recebe Pedro. É o Cris. É traz pro meio. Que finta. Nossa senhora. Mano, o que, que foi Lola isso, velho? E tem sim no Barcelona. Mano, que golaço. Ele meteu uma caneta que nem eu entendi, cara. Olha isso, que golaço, mano. Ele deu um fake shot, o cara abriu a perna pra tentar interceptar o falso chute. E aí, na hora que ele abriu a perna, o Cristiano Ronaldo meteu entre as pernas do cara, mano. Só que eu acho que eu não fiz nenhum comando, não. Eu só dei o fake shot. Achei estranho, mas achei bonito, né? Achei estranho porque eu não fiz. Eu não sei se o fato de ter botado o analógico pra frente, ele realizou o drible sozinho. Sei lá, mano. Vamos ver como é que vai se comportar a CPU. Pra não correr o risco de passar sufoco, o ideal seria fazer mais um antes. Tentou mais uma. Logo depois do intervalo. Tentei com 6-7, não deu. Tem gente que perguntou, o que é isso aqui, ó? Tá vendo que aparece, ó? Isso aqui, mano, é que eu troco os jogadores pelo analógico. Então você mira mais ou menos onde vai o indicador ali do analógico. Pra você conseguir selecionar o jogador que você quer. Então você tem uma resposta do jogo exatamente onde você tá apontando. Olha o Cris. Tentei dar o power shot, mas tava muito perto, muita pressão de marcação. Mas eu acho que dá pra desativar isso, mano. Ó, botei lá, tá vendo? Botei aqui, ó. Só que demorei pra botar e o cara saiu na frente. Driblou bem, golaço. Aí eu fui que nem um pato. Quem foi que fez o gol, mano? Olha lá, eu selecionei o cara um pouco antes, ele não ganhou na velocidade. Aí depois eu saí mal pra caramba ali, né? Com o Araújo, o outro ali, sem marcar, sem dar o bote também. Tudo igual. Bom, por enquanto aqui... 1-1 é um jogo de pré-temporada, mas a gameplay me parece da CPU, que eu digo, né? Diferente do FIFA passado, né? Sem jogar daquele jeito lá de tic-tac, impossível, alucinante, passa por dentro da área e gol. Por enquanto, sem isso. Talvez uma final, teria que ver, né? Porque na final a CPU sempre fica pelona. Jordi Alba. Ó, power shot. Paulada, mano. Que burro. Pra quem não sabe, power shot aí, você segura L1, R1 e botão de chute. Basicamente isso. Aí tem que ter um pouco de espaço pro jogador fazer, né? Quero fazer um gol de power shot ainda, mano. Aí. Segurar o empate no placar. Tá. Tem que botar a marcação aqui, ó. Vamos fechar o cara. O time foi tocou bem. Ai. Defendeu, tem foi falta, né? Foi falta. Lá vai na batida. Defesaça. Defendeu o goleiro. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento. Segue o perigo. Ai. Boa. A defesa, fecha o, ângulo. O cara caiu, mano. Parecia que tinha morrido. Marcação chega forte. Boa, Jorge Alba. Mandou bem, protegeu bem. Dembélé.
Foi jogado. Bolão. Ai, não consigo domínio, Rafinha, mano. Condé. Não consigo roubar. Fechou mais um aqui. Gira pelo gramado de bem pé. Eles tocam com paciência. Mandou o passe bem. Driblou, bateu pra fora. Vai passar o De Jong. Será que ele ganha? Protegeu bem. Que lance! Olha o De Jong. Ai, na trave, mano. Esse é um bonito gol dele. Tá em jogo ainda. Dembélé. Protegeu bem. Vai pra cima, Dembélé. Ah, Dembélé. Tenta proteger a bola. Velocidade bola do Rafinha. Tem chance. Cris. Tenta trazer aqui para achar o espaço. Não deu. Vai, vai, Busquets. Mandou bem. Esse é Rafinha. Passa pro De Jong. Boa jogada. Atenção, agora. Não deu. Dembélé. E ele afasta o perigo. Olha o domínio bonito do jogador ali. Vocês viram, né, mano? Matou bonito. Por cima, atenção. Vem perigo. Driblou por dentro. Tocou. A batida pegou bem, goleiro. Aqui tem CPU goleiro, aí. Vocês podem notar que tá variando mais jogada, né? Chutou de fora da área, jogou pela linha de fundo. E a gente não teve praticamente um tic-tac apelão. Impossível de segurar como tem direto no FIFA 22. O que é ótimo. O que é ótimo, hein? Bola por cima, o cruzamento, ó. Cruzamento do outro lado, bateu de primeira. Me parece que a inteligência artificial da CPU tá muito melhor, né? Agora acabei passando errado, né? Errou o passo de novo. O Eric Garcia parece um trator de tão lento. Ah, Cris. Vamos lá. Talvez o último ataque. Tentou um passo diferente. Deu ruim. Deu ruim, Cris. Linda. Ai, podia ter ficado com a bola, pô. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Vai no goleiro. Meu Deus, não. No último segundo de jogo, mano. Caramba, mano, não é possível. Será que era pra eu tomar o gol? Também aconteceu essas paradas no outro FIFA, né? Que era gol no último segundo. O cara fez um passe de cabeça perfeito, né? Mas também eu dei mole na marcação. Pra gente ter mais certeza sobre a inteligência artificial da CPU, só jogando mais e jogando mais, né? Pra saber como é que ela vai se comportar aí durante os jogos. E acabamos perdendo aqui na estreia do Cristiano Ronaldo. Eu não joguei muito FIFA 23 ainda, então não tô muito acostumado ainda com a dificuldade, mas dá pra ter ganho, vai. Vamos ver se a gente tem alguma novidade aqui quando a gente perde a partida, quando vai pro menu. Aí o resultado dos outros jogos da Copa de pré-temporada. Bom, e basicamente não. Voltou pra cá, temos notícias e o menu do modo carreira. E também nosso status atual de confiança com a diretoria, que é razoável. Bom, rapaziada, isso foi para mostrar aqui o início do modo carreira treinador para vocês. Espero que vocês tenham curtido aí. E fiquem tranquilos que vamos ter séries de modo carreira treinador e modo carreira jogador. De início aqui a gente está só mostrando o conteúdo para vocês, como que tá o FIFA, para vocês terem uma ideia. Mas nos próximos dias a gente já vai começar as séries, podem ficar tranquilos, tá? Tamo junto e até o próximo vídeo.